Hoje você pode ser o menor da casa. Ninguém te dá valor e o que faz é te humilhar. Não dê ouvido aos que dizem que você nunca vai vencer. No tempo certo, a sua hora vai chegar. Você fez tantos planos, mas alguém se levantou, dizendo você é apenas mais um sonhador. Deixa quem quiser falar que você sonha demais. José também sonhou. No entanto, ele foi eleito a governador. Quando chegar a hora, Deus vai te exaltar, vai te levantar do chão, vai fazer você ser mais que campeão. Quando chegar o tempo e a noite romper, o novo sol irá brilhar. Nesse momento a vitória vai chegar. Deus faz assim. Ele pega quem foi humilhado pra surpreender. Faz cenário de vitória e expõe pra todo mundo ver. Ele tira o que quer do anonimato e faz aparecer. Você aí, continue se espelhando na história de Davi. É nas coisas mais humildes que Deus gosta de agir. E o menor da casa ele veio pra deixa quem quiser falar que você sonha demais. José também sonhou. No entanto, ele foi eleito a governador. Quando chegar a hora, Deus vai te exaltar, vai te levantar do chão, vai fazer você ser mais que campeão. Quando chegar o tempo e a noite romper, o novo sol irá brilhar. Nesse momento a vitória vai chegar. Deus faz assim. Ele pega quem foi humilhado pra surpreender. Faz cenário de vitória e expõe pra todo mundo ver. Ele tira o que quer do anonimato e faz aparecer. Você aí, continue se espelhando na história de Davi. É nas coisas mais humildes que Deus gosta de agir. E o menor da casa ele veio pra ungir. E o menor da casa ele veio pra ungir.